Opa! Vamos jogar o que hoje? A gente vai jogar PKXD! E vai ser chão é lava, gente. E onde é que a gente vai subir? É meu pai que vai falar. Daí a gente tá tipo Valentina, catando fruta. A gente tá catando fruta. Mas você não vai conseguir, Valentina. Não, a gente vai ter que se atrepar em algum lugar. Tem que se atrepar em algum lugar. Sério? Mas tem quantos segundos? Sim. Tudo balança. Sai, não. Eu não falei que é lá. Eu vou sair daqui não, então. Não, então tem que sair, senão não vale. Vai, vai, vamos lá. Vamos lá. Vamos, Valentina, vamos começar a competição das frutas, é? Vamos lá pra competição das frutas, é. Cadê vocês duas? Estão juntos? Vamos. Estamos. Eu tô indo aqui, andando. Tô seguindo ela. Chão é lava! Ah! Meu Deus! 3, 5. Marquinho! 4. Ai, cadê eu? Eu entrei na casa, entrei na casa. Ó, não vai achar lava, não. 2, 3. Não! Dois, não. Eu tô na casa de alguém. Foi lá, vai lá, perdeu. Ela não perdeu. Essa casa não tinha nada. Pra me subir, pra eu fui pro balanço. Aff, Marquinho. A qualquer momento eu posso dizer o chão é lava. Cadê tu, Valentina? Eu tô aqui, vamos ó. Lá, aqui vamos. Vem. Vamos que teu pai é mau. Ai, para. Aqui não tem nada, está no meio do nada, por favor. Tem que contar até 10, viu? Vocês vão pro robozão, é? É. Vou contar até 10, gente, porque fica difícil mesmo. É. Né? Tá, pode dizer agora. Vamos pro sucão aqui, ó. Cadê tu, Valentina? Tá pertinho. Tem um sucão. Sucão? O que é isso? Aqui, ó. Esse sucão. Pra que tu quer o sucão? É pra poder... O chão é lava! 10! Ai! 9! Pega o super pulo, pega o super pulo! 8! Ai, cadeira. Peguei. Tô deitada, não há mais. Pronto, estou em cima da árvore. Ah. Peguei super pulo. Essa vez eu escapei. Eu também. Gente, na próxima eu vou botar um canto de espias. Eu voltei lá pra praia, gente. Eu tô aqui no suco. Eu tava bem pertinho do suco, já ia pegar o suco também. Eu tinha clicado. Eu já me perdi, cadê o suco? Cadê a Valentina? Ai, eu já tô indo pegar a fruta só aqui. Achei o suco. Eu vou aqui catar a fruta, porque eu tenho que gastar a fruta. Como é que pega o suco, homem? Gente, eu já tô procurando... Vamos pro robôzão agora. Tá, então eu vou fechar aqui o negócio de ir pro suco, né? De catar o suco. O chão é lava! Subi! 8! Subi. 7! Eu tô no negócio... 6! Tô em cima do pet shop! Ah, tá muito fácil! Só 5 segundos, tá bom? Tá muito fácil! Não, tá não! Vai sim! Vai, assim. Agora saiu daí e vamos pra outro canto, porque tá muito fácil. Ai, Jesus! Onde tu tá, filha? Eu tô indo na praia. Ô, Valentina! Vamos pro robôzão agora. Vamos jogar alguma coisa lá, vai. No robôzão não tem como subir, não, mas... Tem sim, você que não sabe. Ai, meu Deus. Vamos no robôzão agora. Tô indo. Eu já tô com super pulo. Puxa, é lava! Já tô com super pulo, né? Eu subi no negócio, no robôzão. Pronto, vamos, entra lá, vamos pra corrida, quero ir na corrida. Vamos, Valentina. Meu Deus, papai na corrida. Corrida não vale não, Marquinho. Papai na corrida não vale. Pelo amor de Deus. Oxa, lava! Não, Valentina, onde é a corrida? É no robôzão. Você tá lá dentro do robôzão e dentro do robôzão, sabe o que é que acontece dentro do robôzão? Não. O chão é lava! Ai, tava indo subir. 9, 8. Ai, ai. 7. Ai. 6. Subi. Subi, subi na mesa. Vamos pra corrida agora. A gente é corrida. Vocês já estão na corrida? Não. Pegar o ingresso. Pega o chão. Não, Marquinho. Não dá. A gente tá indo pra sair daqui. Tá certo, mas... Ai, dá. O chão é lava. 8. Dá não. 6. Dá não. Ai, meu 5, Deus. Começa a corrida. 4. Começa a corrida. 3. Consigo entrar na corrida. 2. Eu também não, ó. Ainda entrei. Entrei. Gente, eu não entrei. 2. 1. Gente, eu tô aqui, ó. Eu fiquei aqui em cima, Marquinhos. Meu papai, olha onde eu tô, ó. Vai, Arlan, vai. Tá bom, vai. Ganhou, Arlan. Agora sai da corrida, mamãe, por favor. Por quê? Eu não consegui entrar. Não, eu vou ganhar. Ah, então não. Eu vou ir no pet shop. Tá botando na tela da Erlânia. Peraí, espera pra tua mãe. Ué! Chama ela, Erlânia. E aí, Valentina? Ó. Tá dentro da água. Tô na água.
Ei, tu tá pegando fogo? Não, tô não. Tá bom, deixa eu sair, deixa eu juntar. Seu gaiato. A Erlânia e a Valentina, que aí eu boto de novo. Porque a qualquer momento, o chão pode virar lava. Gente, eu tô aqui, ó. Eu não tô no chão, eu tô flutuando, tô bugada. Bugada. O bug me salvou, mas já passou bem. Ganhei em primeiro lugar! Correndo com a senhora? Primeiro perdeu a vida, que eu tive o primeiro lugar! Então, junta com a Valentina, porque eu... Vai, Valentina, tô indo. Mas a gente vai pro jogo do Pet, é? Vamos, mas não vai pro jogo do Pet. Mas que o Pet vai não ter como coisar, não, amor. É, pai não tem como andar. Ah, mas tem sim, calma. Espera, vamos lá. Então, vamos. Cadê tu, mulher? Já foi pro Pet Parade. Eu não sei onde é, não. Pet Parade e o chão é lava! Sobe eu! 10! Cadê eu? Ah, vocês não saem daí, vocês vão lá pra cidade, que aí tá muito fácil. É? Não, tá muito difícil pra mim. Pois sabe daí agora. Ah, então, mas eu queria mostrar um bug lá no Pet Parade. Pois mostra. Tá, então dia dos bugs não é hoje. Nossa, deixa eu mostra mostrar. Os bugs aí, pessoal. Mostra aí pro pessoal. Hoje já continua. O chão é lava. Baila contigo, alegria, macarena. Baila que eu tô com o nome de onde que você tá quase chegando. Mas você tá com a coroa na cabeça. Será que tá conseguindo? Será que acertou? Olha, Marquinhos, você fez o bug. Olha, papai, eu tô andando na pista. Na pista dos bichinhos, ó. Ai, que massa. Ah, é? Ai, eu não vi qual era o bichinho. Gente, então eu vou mostrar aqui pra vocês como é que é. Olha aqui, gente. Quando eu tiver a armadura do pulo duplo, eu vou vir aqui de novo pra poder subir nos lugares. Conseguiu fazer o bug? Consegui, era pra eu poder andar aqui. Gente, olha que legal. Uhul! Olha aí, vou te ver dos bugs. Tá dizendo. Beleza, cultura. Saímos do robozão. Sim, isso, gente, e o chão é lava. 5 segundos. 5. Não. 4. Não. 3. Ai. 2. Ai. Ai. 1. Eita, mentira. Ei, tá sentado. Tô sentada, tô sentada. Gente, é sério. Gente, eu tava bugada. Olha. Você perdeu, filha? Não, eu tô bugada. Agora eu vou mandar vocês ir. Vocês têm que ir pra onde mandar. Vamos pra casa da Valentina agora, vai, já. Casa da Valentina? Eu escutei. A Valentina teleportou, porque ela me deixou lá sozinha, mas quer ir junto. Ela me abandonou. Encontra sua mãe, Valentina. Pô, eu quero ver tu me achar. Esconde, esconde. E o chão é lava? Não, agora 5, não. 4. Ai, um balanço, 3, pelo amor de Deus. 2. Pelo amor de Deus. 1. Ui. Perdeu. Marquinho, ó. Foi trairagem, viu? Foi trairagem. Ganhou, Valentina? Eu consegui, eu subi tava no balanço. Eu tava no balanço. Achei ela. Vamos entrar lá dentro da minha casa, porque lá tem móveis. Vou ficar aqui nesse balanço. Eu vou entrar lá dentro da minha casa. Entra lá dentro da casa lá. Como é que dentro da minha casa tem muitos móveis? Vai, vamos, vai ser 3 segundos lá dentro da casa. Porque não, Marquinho. Móveis. É muito móvel. Papai, vai, olha tá isso bom. Aqui, ó. Isso aqui tá... Vai, o chão é lava. 3, 2, 1. Tô aqui. Eu tô aqui, você não dá. Sai. Agora subam. Subam. Segundo andar, Valentina. Agora andar. Vai ser 2 segundos. Não, Bacari, não. O chão é lava, 2 segundos. Não, 2 segundos não, Marquinhos. 1. Consegui. 2. Consegui. Então, foi muito rápido, não foi, Valentina? Foi nem 3 vezes. A gente foi, filho, um monte de vezes. Vai vendo o vídeo, porque foi muito legal, então foi muito passou, legal cara. E passou muito rápido, tchurru, entendeu? Tchurru, tchurru, cara, não quero chorar. Se o pessoal der muito like, a gente faz de novo, chama lá. Sim, dois. Gente, com isso, os pets. Com os pets, mas eu já tô com o meu pet. Eu também tô, não. Então sem os pets. E aí, então foi isso, gente. O que, Valentina? Beijos. Beijo.